Desde criança somente é protótipo, com os pais mortos que é genial. Criado pra ser só um substituto, mas a genialidade é provida pro mal. O A foi o primeiro, mas ele morreu. É, só uma correção. O garoto no final aguenta a pressão. Não, então eu deveria ser a solução. Fascinação ou inveja? Se eu for um substituto, ficarei sempre em segundo. Então pera. Espera, eu sou muito melhor do que esse gênio. Então vou prova que esse cara também erra. Sendo o oposto, eu vou arrastar o seu nome pra merda. Me pode derrubar o caderno. Então pode derrubar os olhos também. Eu já nasci com a visão do Deus da morte. Mas esse detalhe eu nunca cuido de ninguém. Já que eu não posso ser o maior detetive, vou tirar o maior orgulho que você tem. Se tu puta, eu vou te vencer no seu jogo. Entre o mal e o bem. A vítima foi estrangulada. Estranhas inícias do nome era igual. Como vou vencê-lo no jogo então? É simples, eu só preciso criar um caso. Não tem a solução. Sai na frente do bem e não fica pra trás. Se ele for um gênio e é muito mais. Não provoca, eu sou melhor do que você. E mano, com os olhos de chame e come. O L não pode pisar numa cena de crime. Então ele mandará outro para investigar. Na homem, você é pior de um jogo. Uma peça que nós dois vamos usar. Meu nome é Ryu Ryuzaki, você não me conhece, detetive particular. Eu vim investigar. O assassino, pelo visto, nunca é só matar. Parece se importar pra mensagem enviar. Por que o nome e o sobrenome da primeira vítima começa com B? Por que o nome e o sobrenome da segunda vítima começa com Q? Que? Você não tá pensando certo, Naomi. A vítima era só uma adolescente que interprete. Se invertemos o que do seu nome? Adivinha com que luto se parece? Invertendo forma P, perde a cabrica calé. Ele tá usando não me pra tentar chegar ao pé. Vai também usar não me pra tentar chegar ao elé. Isso tá tão divertido, eu não consigo me conter. Eu conheço sua fama, só tem graça se ganha. O plano inteiro foi desenvolvido nessa trama. É a conclusão que coma, o Shogi vai ser morto. Um outro dois quartos, mas só um vai ficar em chama. Cada boneco de palha na cena do crime. Cada pista, cada sigla que encontrou no fim. Te levam pra alguém do orfanato, gênios e o medíocre. Tudo pra que suas suspeitas voltassem pra mim. Chegamos ao fim, porque eu faria todas as suspeitas voltarem pra mim. Porque decidi que o quarto morto quase inicia de bem, não é ninguém além de mim. Sou eu vou morrer nesse fogo. Eu que venci esse jogo. Saber que não consegue achar algo bar. Ele nunca vai se recuperar. Fica na cama.